vida de volta. Se tiver achado mais ouro, eu tenho mais equipamentos para vender. Acho que eles ainda não perceberam, mas tente ser discreta, tá bom? Cuidado com isso. Eu não sei se você tá me ouvindo, Lara. Mas vou continuar tentando. Alguma coisa aconteceu por aqui. Eu subi numa árvore para ver melhor o vale abaixo. Estou vendo os prédios e alguma atividade. Parece que eles têm helicópteros e estão trazendo todo tipo de equipamentos. Tem que ser a Trindade. É a única explicação. Parece que eles chegaram ao prêmio antes de nós, né? Eu fiquei observando pelas últimas horas e fazendo anotações sobre as patrulhas. Acho que posso passar escondido por eles, se for no momento certo. Você sempre foi melhor do que eu nisso. Se estiver aí e conseguir me ouvir, por favor, tenha cuidado. Tenho que encontrar abrigo. Nunca devia ter duvidado de você, pai. Não estive ao seu lado quando mais precisou. Eu sinto muito. Eu vou mudar isso. Vou mostrar para todo mundo que você estava certo. Que você buscou a verdade. Não eram só lendas. Eu vou consertar tudo. Eu prometo. Lara, chegou a hora. Jonah está esperando. Jonah.
O Jonah deve estar lá em cima, em algum lugar. Extraordinário. A fonte divina está no meio da cidade antiga, enterrada sob o gelo. Então é hora de irmos. Vou avisar as equipes de escavação e preparar os transportes. Nossos soldados encontraram os imortais nos arquivos. Isso não vai ser fácil, irmão. O caminho sagrado nunca é fácil. Os homens sabem o que vão enfrentar? Não. Mas eles estão preparados para lutar e morrer pela causa. É tudo o que precisamos deles. Constantine, agora que estamos perto do fim... Nós estamos só começando. Temo que a Trindade esteja só nos usando. E se eles não deixarem você ficar com a fonte, devemos nos preparar... Não! Você precisa ter fé. Eu não fui escolhido pela Trindade. Depois que a fonte for minha, não importa o que eles querem. Eu liderarei o exército imortal de Deus. E você... Você viverá. Constantino, o prisioneiro está acordado e pronto para o interrogatório. Estou a caminho.
Rastros. Droga, eles estão em toda parte. O caminhão era pesado demais. A ponte desmoronou. Está tudo caindo aos pedaços nesse lugar. Devemos avisar? Não perca seu tempo. Estamos nos preparando para nos deslocarmos. Ótimo. Então finalmente achamos o que procuramos. Não sei dizer. Constantin simplesmente deu a ordem geral para nos prepararmos. Aquilo. Essa é a sua primeira operação para a Trindade? Não. Eu fui enviado para ajudar a limpar a ilha, depois que a Lara escapou. Trabalho duro. Ouvi dizer que vocês tiveram que matar os nativos também. É. Um tal de puta, sol, maluco, caralho. Incrível que a Lara tenha sobrevivido. Bem, ela sobreviveu. E agora é problema nosso. Aqui.
então, Atlas, o observatório foi bem sucedido? Sim, nós conseguimos o Atlas. Eles o levaram para a estação meteorológica. Por quê? Não sei. Ouvi uma conversa no rádio de que a Ana queria acessar a cúpula. Talvez eles tenham uma pista de como traduzi-lo. Sei lá, mas eles deram a ordem para desarmarmos os acampamentos. Significa que vamos nos deslocar em breve. Uma antiga placa soviética.
Ana deve estar por perto. É um selo para cartas oficiais da tribo.